Olá pessoal, esse é um recado rapidinho para quem está assistindo o canal. Se você estiver assistindo o canal pela primeira vez e gostou do conteúdo, se inscreve e ativa o sininho. E se você é um inscrito recorrente que acompanha nossas matérias, para não perder nenhum vídeo, também ativa o sininho e a gente se vê aqui na garagem. Saudações pessoal, mais um Garagem Listas no ar. E hoje falaremos de um tema interessante. Eu separei, na verdade, essa lista em mais de uma lista, né? São 5 músicas que falam de carros. Por que 5 músicas Belotti não 10? Porque o YouTube só permite que eu indique, né, aqui do lado 5 vídeos, né? Então dá para indicar essas músicas justamente por aqui. Então eu vou falar da música e vai aparecer aqui do lado, vocês podem clicar e ouvir a música, assistir a música aqui no YouTube, assim, assistir o clipe, alguma montagem, enfim. Então teremos outra lista de música em breve, porque tem muita música falando de carro. Bom, a primeira música falando de carro é uma das mais conhecidas aí de todo mundo que cresceu nos anos 80, é uma música que é usada até hoje das mais diversas formas, sem dúvida nenhuma, é um sucesso aí do cantor chamado Almir Rogério, que é o Fuscão Preto, que também foi regravada essa música com bastante êxito também pelo trio Parada Dura. Bom, Fuscão Preto é uma espécie de Christine brasileiro. Quem não viu o filme, eu aconselho a ver, assistir esse filme. Está na lista de filme também que a gente vai pôr em breve no ar futuramente, né? Mas o Fuscão Preto é curioso porque ele é um Fusca tomado por algum espírito maligno, né? Na verdade ele é um Fusca que ele anda sozinho e tal. A história do filme é essa, né? Uma das estrelas aí do filme, ainda lá no começo de carreira, era a Xuxa, ela que se apaixona, né, pelo Fusca. E o que é engraçado do Fuscão Preto é que ele tem um vidro preto em tudo, ele tem uns para-choques cromados que não tem muito a ver com o carro, enfim. Mas ficou uma caracterização interessante para a época. A gente falou numa das listas de filme do filme The Car, né, de 1977, que era lá um Lincoln, né, mas o Fuscão Preto é meio uma versão dessa com Christine, é uma mescla dos dois filmes. E o Fuscão Preto é curioso porque a história da mulher se apaixona pelo Fuscão e, enfim, ela também, assim como Christine, é tomada aí pelos encantos do Fusca. E uma coisa que eu achei curiosa nesse filme, quando eu assisti na época não, claro, mas depois conhecendo mais de carro, é que ele tem um scoop no capô, como se ele tivesse um motor dianteiro. É um negócio meio curioso, esteticamente falando, mas enfim, foi o que escolheram. Vamos ver aqui um pedacinho da letra da música. Ele fala que Fuscão Preto, você é feito de aço, fez o meu peito em pedaços e também aprendeu a matar, né? Interessante essa Fusca assassino nesse ponto, né? Fuscão Preto com seu ronco maldito, será que era um escape aí inox, por exemplo? Meu castelo tão bonito você fez desmoronar, justamente porque era a grande paixão da vida dele, o Fusca arrebatou essa mulher para ele, né? Então a mulher é vista com outro no Fusca Preto na cidade a rodar, ó, bem vestida igual a dama da noite, cheirando álcool e fumando sem parar. Ó, referência clássica, né, aos vícios. Mas enfim, Fuscão Preto é um filme que é legal, vale a pena assistir para a cultura geral. Enfim, eu acho divertido assistir essas coisas. Outra música que fala, então o Fuscão Preto além de filme é música, né? Então, ou além de música é filme. Vamos falar de outro agora. Essa aqui é uma música de 1969 que eu ouvi uma vez e fiquei curioso, fui pesquisar. É uma música que, assim, é uma música que reflete um contexto de época. Ela não é uma música empolgante nem nada disso, mas foi uma composição interessante do Marcos Valle lá em 1969, que é Corcel Cor de Mel, Mustang Cor de Sangue. Essa música também foi gravada pelo Wilson Simonal. Wilson Simonal vale ressaltar. Depois ele ficou com a imagem queimada, né, entre o público artístico, né, o meio artístico, melhor dizendo, mas o Wilson Simonal ele foi o primeiro artista brasileiro a assinar com a empresa, que era a Shell na época, para ganhar mais de R$1 milhão por show, né? Isso lá na década de 60, realmente impressionante. Mas o Corcel Cor de Mel, Mustang Cor de Sangue, vamos pegar também aqui, falar demais essa lista, né? Falar demais essa letra, né? Peraí. Ok, a questão social industrial não permite que eu seja fiel. Na vitrine, um corcel cor de mel. Essa é uma das letras, essa é uma das partes da letra, né? Mas a música começa com a mesma temática, né? A questão social industrial não permite e não quer que eu ande a pé. Na vitrine, um Mustang cor de sangue. Oh, fantástico, hein? Realmente é um negócio interessante você pensar naquela época um Mustang
Assim como é hoje também, né? O Mustang é um puta sonho de consumo, mas naquela época o Mustang era um negócio ainda mais interessante. E essa segunda parte da música também é curiosa, tem um novo ideal sexual. Abandona a mulher virgem no altar. Amo em ferro e sangue, um Mustang cor de sangue. Fantástico. Realmente o pessoal vai fundo aí na paixão pelo carro, né? Essa parte da música é muito curiosa mesmo. Seguindo aqui, né? Falamos de Fuscão Preto, falamos do Corcel e Mustang na mesma música. A terceira música da nossa lista é a música do Camisa de Vênus, né? Marcelo Nova e tal, que é o Cinca Chambord. Essa música é interessante porque fala do Cinca Chambord, né? E eu já vou falar do contexto político dela, né? Mas o Cinca Chambord, como a gente sabe, ele é um carro que a gente já fez matéria com 2 aqui na garagem, um nos primórdios da garagem e outro alguns anos atrás. O Cinca Chambord é um carro que ele tinha muito charme, muito estilo, tinha aquela versão 3 andorinhas, tinha Cinca jangada, que era perua, e como a gente sabe, o Cinca Chambord foi um carro que ele era um sonho de consumo de luxo, porque realmente é um carro muito bonito, um carro que tem um estilo belíssimo, né? É um carro com um toque francês e a mecânica americana, né? Ele utilizava um V8 de 120 cavalos, ele era chamado de Belo Antônio, que era um personagem da época, que ele era bonito, mas não tinha força, era impotente. O Cinca, então, o Cinca Chambord aconteceu mais ou menos isso. Você olha ele perto do Aero Willis, aliás, estou devendo uma matéria com o Aero Willis na garagem. O Aero Willis é um carro que eu acho legal pela história dele, historicamente, o que ele representou aqui, mas o Cinca Chambord é um carro muito mais harmônico, muito mais elegante, muito mais bonito, sem dúvida. E tinha um V8 de 120 cavalos, que apesar hoje em dia um Hyundai HB20 3 cilindros tem 120 cavalos, é interessante a mudança, né? Mas o que é legal, o Cinca Chambord usava um motor antigo, claro, mais antigo do que já era na época, mas é um V8 de 120 cavalos que tem um ronco muito bacana, né? Ronco de V8 a gente adora. Mas essa música do Camisa de Vênus tem um contexto político também, né? Deixa eu pegar aqui a letra, tá aqui. Um dia meu pai chegou em casa nos idos de 63 e da porta ele gritou orgulhoso: agora chegou a nossa vez, eu vou ser o maior, comprei o Cinca Chambord. Então, o Cinca Chambord, ele fala da história, lá em 63, a letra diz um contexto econômico favorável, o pai comprou um Cinca Chambord e eles puderam aí ter um carro, e não só isso, ele deixava Ford para trás, deixava outros carros para trás, ele namorava no carro, né, o filho, enfim, fazia um monte de coisa aí no Cinca Chambord, e isso serviu, na verdade, para a música, né, que fala justamente que depois o Cinca Chambord se perdeu em 64, quando teve aí o movimento militar de 64, então mudou o contexto, então a música tem essa crítica também à política da época, ao contexto político da época. Mas para nós Gearheads, a gente sem dúvida vê principalmente pelo Cinca Chambord, pela história desse carro, como eu falei há pouco, que é um carro bem bacana e tem uma história muito legal aqui no Brasil e também lá fora. Outro carro da nossa lista, esse aqui é um carro que é curioso porque assim, é outra música, né? Camaro Amarelo, música do Munhoz e Mariano. Foi curioso isso porque a gente não sabe se essa música foi logo que saiu o Camaro em 2010, por aí. O Camaro saiu, né? A Chevrolet trouxe ele para o Brasil. A Ford demorou muitos anos, né, para trazer o Mustang, então o Camaro estava reinando sozinho para quem queria um coupé V8 tradicionalíssimo. E o Camaro Amarelo, tradicionalmente, era o Bumblebee. Originalmente é um Fusca, como a gente sabe, e eles retomaram isso, né, nos Transformers. Mas o Camaro Amarelo foi lançado lá nos Estados Unidos como sendo o carro do Bumblebee, uma grande ação comercial da GM. E aqui o Camaro Amarelo virou, aí tirando onda de Camaro Amarelo. O Camaro Amarelo virou um carro de festa de rodeio, praticamente. Eu acho uma cor legal, né? Mas o carro ele ficou com essa fama aí de carro de cantor sertanejo e carro de festa do peão. Tanto que muitas vezes os caras botavam, o que eu acho horrível, diga-se de passagem, roda 22, 23 nesses carros. Eu acho terrível, não só para andar, como esteticamente, ele fica parecendo um Hot Wheels. Eu acho muito feio mesmo. Mas enfim, o Camaro tinha outras cores, então se você for comprar um Camaro 2010, 2011, que aliás, eu vou fazer uma lista sobre isso, é um carro que está na casa dos 100 mil reais, você tem que procurar muito para achar um inteiro, né? Porém,
enfim, vale a pena aí procurar se você gosta de V8. Ele é um V8, como se diz, mais clássico, eixo rígido e tudo mais. Ele é igual ao Camaro clássico, o primeiro Camaro. Mas enfim, essa música fez sucesso na época e, gostando ou não, acabou certamente vendendo muito Camaro para a GM. E o último carro da nossa lista de hoje, a última música, aliás, é o Calhambeque, do Roberto Carlos, com a música de 1966. É uma versão nacional de uma música chamada Roadhog. A gente sabe que a Jovem Guarda foi um movimento que trazia uma inovação musical, mas também trazia muitas versões de músicas estrangeiras, os Beatles mesmo, né? Eles fizeram muitas versões nacionais dessas músicas, e não tiro mérito, claro, sem dúvida, foi um movimento que eu acho bem bacana na época. Inclusive Vanderlé também, né? O Erasmo Carlos tinha um Mustang e tal, o Vanderlé tinha um Mustang conversível, né? Dá para fazer uma lista sobre isso também. E então a Jovem Guarda teve aquele papel, né, na década de 60 de fazer músicas até com um conteúdo bastante leve, né? Se a gente for pensar, porque justamente a letra do Calhambeque é bem assim, ele foi deixar o Cadillac, o cara falou, pega esse Calhambeque aqui. Ele não gostou muito do Roberto Carlos na letra, né? E depois ele curtiu o carro, não queria mais devolver o Calhambeque, ia deixar o Cadillac lá. Enfim, uma letra bem teen, né? Bem tranquila, uma letra aí bem jovem, justamente, que é a ideia geral da Jovem Guarda. Bom, nessa lista nós temos as 5, lembrando que para cada carro desse, para cada música que eu falei, você acessa aqui do lado e pode acompanhar, assistir o vídeo, mas não saia do vídeo, volta aqui para ver. E cita aí embaixo, claro, nos comentários, mais músicas que vocês acham interessante para a gente fazer uma sequência. Eu já tenho umas aqui, eu até vou adiantar para vocês. 5 músicas que falam de carros, parte 2, tem Brasília Amarela, tal, Mamonas, né? Mercedes-Benz, Janis Joplin, Mustang Sally, Wilson Pickett, essa música é muito legal. I'm in Love with My Car, do Queen, e o Pink Cadillac, do Bruce Springsteen. Mas tem mais músicas, sem dúvida, que falam de carros. Enfim, cita as suas preferidas aí nos comentários. A gente se vê no próximo Garagem Listas. Até mais!